gerar um outro link do YouTube, Laura? São três links, porque esse sistema, aí isso, já está aberto lá, né? Já está com o nosso áudio no YouTube, pessoal? Vocês já estão nos ouvindo? Já estão nos ouvindo? Pessoal do YouTube, já estão nos ouvindo? Dá um sinal para nós. Dá para ver a imagem de vocês, mas áudio não está saindo, não. Ok, então o Janês está ajustando as coisas ali. Ah, o Leandro está falando que já está nos ouvindo, né, Leandro? Beleza, Mael, beleza. Pessoal, vamos lá então. Boa noite a todos. Eu vou fazer aqui um improviso dessa apresentação de vocês, em seguida, o professor Fernando, que vai mediar esta conferência. Mas o professor Moser, ele é sempre uma pessoa extremamente importante para mim, para eu deixar de aproveitar a oportunidade de apresentá-lo. O professor Moser, ele foi o meu professor de graduação. E lá na graduação, ele de certa forma deixou as marcas que eu trago até hoje como docente, né? E professor Moser, eu costumo lembrar de um fato que para mim é extremamente significativo. O professor Moser, ele pode dizer melhor isso daqui a pouco, ele foi alfabetizado antes do caderno, né, professor? Ele foi alfabetizado no tempo da tabuleta, ainda. E o professor Moser, então, ele passou desde a tabuleta, né, aquele pequeno quadro negro de ardósia, ele passou desde o início da era do caderno, o início da era do livro didático, desde o início até agora na tecnologia. Passei 25 anos sem ver o professor Moser, sem encontrar com o professor Moser, né? E, de repente, eu encontro com o professor Moser num lugar, para mim, inesperado, porque o professor Moser, ele estava dando uma conferência em um congresso bastante importante sobre realidade aumentada na educação. Vejam só, pessoal, e aí eu chamo a atenção de todos nós. Esse, ao meu ver, é um personagem que fez quantos loops, né? Quantas reviravoltas na sua formação. Ele que se alfabetizou antes do caderno e depois estamos hoje aí numa boa parceria, né, professor? Inclusive, estamos aí concluindo um livro sobre a educação 4.0. E eu admiro demais o professor Moser pela capacidade de pensar adiante do seu tempo, professor Moser. Porque se nós olharmos para esses restos de fios de cabelos brancos, diríamos, o tempo dele já foi, o tempo dele é hoje. Ele está pensando à frente de muitos dos nossos professores que estão aí na ativa, com cabelos pretos, e o professor Moser está bem adiante dele. Seja bem-vindo, professor Moser. Vai ser o nosso convidado novamente nesta noite, convidado também nesse semestre à nossa disciplina novamente. E agora, Fernando, é contigo. Então, obrigado, Lauro. Depois dessa apresentação aí, eu acho que sobrou pouco aqui, pouco nada. Quando pega o currículo Lattes aqui do professor, é uma verdadeira viagem no tempo e um verdadeiro aprendizado também. Bom, pessoal, sejam mais uma vez bem-vindos ao seminário. Professor Moser, eu vou ler aqui o currículo dele. Concluiu pós-doutorado em lógica de Ôntica e jurídica, doutorado em ética, mestrado em epistemologia e graduação em filosofia pela Université Catholique de Louvain. Professor, depois você me corrige se eu estiver errado. Também é graduado em química pela Pontifícia Universidade Católica do Paraná, no Centro Universitário Internacional. É decano e professor do programa de mestrado em educação e novas tecnologias, no qual leciona fundamentos epistemológicos da mediação tecnológica e da Escola Superior de Educação, na qual faz parte do núcleo docente dos cursos de graduação em filosofia e pedagogia.
Tem experiência na área de filosofia, com ênfase em epistemologia e filosofia das ciências, atuando principalmente nos seguintes temas: educação, aprendizagem, filosofia, educação à distância e epistemologia. Conosco, ele vai ministrar a palestra Ciência Cidadã, a co-construção do conhecimento. Senhoras e senhores, com vocês, uma lenda da educação, como a imprensa diz, né? Professor Rosa, é contigo. Obrigado, professor Fernando Quaresma, professor Lauro, senhoras e senhores ouvintes, pessoas que estão me dão a honra de ser ouvido. Eu, como disse, como na minha idade, passado muito grande, futuro pequeno, porque eu tenho 87 anos de idade e mais de um mês, né? Então, estamos aqui através daquilo que, contrariando um pouco a generalização que faz Thomas Kuhn, quando ele fala a respeito da função do dogma na pesquisa científica, que há poucas cientistas que têm a mente aberta. Veja bem, não é bem... Genesi, não é bem esse PowerPoint, seria o outro PowerPoint. Então, em todo caso, vai ser mesmo. Né? Porque a questão nossa é falar sobre a ciência cidadã e a educação. Mas isso passa pela universidade do futuro. Isso é como é que vai ser, digamos, a universidade daqui para adiante. Ora, nós estamos vivendo uma época de disrupção. Veja bem, primeiro há uma convergência digital. Nós temos que ver a disrupção através... Tem um livro de Arthur Clarke sobre The Final Odisseia, Odisseia Final, de 1998, que é a Terra Vista do Espaço. Felipe Perrenu, na Pedagogia das Diferenças, mas foi surgido por acaso, dos Atos do Médio, 2002, parece, tem no prefácio uma carta de um visitador da Terra, de um planeta, seja alfa, beta, qualquer coisa, de 4 mil anos, daqui a 4 mil anos. Então, ele chegou aqui na Terra e viu que usou todas as últimas doença única, a ignorância. E todas eram tratadas em salas, com o mesmo remédio. E aí... precisar passar 8, 9 anos no ensino primário, 2 no científico, depois 4 na universidade, e assim chegar com, depois de concluir 15 anos, 16 anos, ele é doutorado e tal. Tudo isso seria muito mais facilmente resolvido, dizer, talvez em 5 horas, se cada um fosse tratado individualmente, como acontece no caso dos remédios em enfermarias comuns. Porque a universalização do ensino trouxe a mediocridade no ensino. Então, o que acontece? Hoje, nessa convergência digital que acontece, nós temos que ver a Terra a partir da Terra, como diz Morin e Kern. Veja bem, há uma renascença digital. Com o que é essa renascença digital? É que existe um fluxo de conteúdos por meio de múltiplas plataformas, e de múltiplos locais, com diferentes contextos culturais, sociais e econômicos. Então, nós temos aqui o fluxo que está aqui em Curitiba, não é o fluxo de Tocantins, que a cultura, apesar de ser brasileira, é uma diferença cultural. E muito diferente da cultura alemã, da cultura chinesa, da cultura americana, ou portuguesa ou francesa. Por exemplo, a China está mais adiantada do que os Estados Unidos, né, em questão de inteligência artificial. Portanto, há múltiplas plataformas, múltiplos locais, a ubiquidade, então, dessa computação e pesquisa e culturas. Mas essa convergência não tem natureza digital, isso que é importante. Que essa convergência é a mudança no papel dos interlocutores, daqueles que entram em comunicação. Não há mais separação entre produtor e consumidor.
Eu tinha visto na questão da preparação da Sociedade 5.0 do projeto Keidanren do Japão, lançado em 2016-2017, que é a Sociedade do Futuro, que o segundo já você adiantou, algumas entrevistas de alguns reitores de universidades, 6 reitores. Um deles é o seguinte: o que nós não queremos mais é que os alunos procurem conhecimento já produzido, mas que eles produzam o próprio conhecimento. Porque quando você está lendo um texto, você está produzindo o texto, porque você o filtra segundo a sua perspectiva e segundo o seu modelo mental, a sua consciência possível e a sua cultura. Como disso fala, por exemplo, Martim Jesus Barbeiro, sua mediação cultural no cartógrafo noturno e médios e mediações. Né? Então, essa, portanto, mostra que essa convergência dá uma inteligência coletiva. A cientista, professores, estudantes, alunos, cidadãos e profissionais que todos convergem para poder produzir o conhecimento para construir uma sociedade cada vez melhor, que é a sociedade do futuro, Cidade 5.0. Veja bem, nessa época da comunicação digital interativa, desses todos os interlocutores que eu falei, produtores, uma diferença entre produtor e consumidor, nós temos o seguinte: a educação também é demandada como a ciência, demandada para que haja novos profissionais e novos modos de trabalho, que se trabalhe diferentemente. Eu sempre fui a favor, até hoje, inclusive, já falei em várias reuniões, se bem que agora eu sou apenas professor emérito do mestrado, do doutorado, agora tenho doutorado na Uninter, né? Então, que o trabalho de conclusão, a dissertação, a tese, não deveria ser mais feito um trabalho individual, mas um trabalho coletivo. Nós temos que ter uma inteligência coletiva, portanto, seria uma ruptura decisiva, porque nós ainda vivemos na perspectiva cartesiana, que eu tenho que usar a minha razão segundo o método que ele proclamou. Esse racionalismo, imunismo cartesiano, ainda sobrevive, que valia para a era industrial, mas nós estamos na era da transformação digital. A sociedade está cada vez mais avançada. Veja bem aí. Na sociedade do futuro, é necessário que haja colaboração de todo mundo. Veja bem, ciência e educação são demandados, e nesse sentido a pergunta é a seguinte: como é que vai ser o cientista do futuro? É mais ou menos na direção do que escreveu Richard Rorty no livro Ciência e Solidariedade. O cientista, para ele, tem que ser um modelo de tolerância, de saber escutar e de fazer acordos, porque nada está acima do consenso. Portanto, é uma co-construção de conhecimento. Resolver problemas juntos. Nós temos que ter co-criatividade, colaboração, resolução de problemas colaborativamente, e também usar as plataformas também interativamente, colaborativamente. Portanto, a palavra é co-construção e cognição situada. Nós não podemos mais nos fixarmos em manuais, em livros, em paradigmas que tiveram sucesso, mas que não se consegue nada de novo fazendo sempre as mesmas coisas. Parece que essa é a frase de Einstein, certo? Então, quais são os impactos da era digital que nós vivemos na produção do conhecimento científico? Porque o impacto da era digital
se mostra muito bem no Facebook, no WhatsApp, no Messenger, nas redes sociais. Aliás, há um livro que saiu esse ano passado, de Jason Lanier, 10 argumentos para deixar as redes sociais agora. E o livro também publicado no ano passado, de David Sumpter, Dominado pelos Números. Nós perdemos a privacidade, somos constantemente vigiados, mesmo com o celular fechado, nós somos chamados a responder. Veja bem, a sociedade do futuro é uma sociedade que tem um centro humano, um ser humano. Portanto, um centro que possa providenciar bens e serviços que gradualmente sirvam de possibilidade a muitas pessoas diferentes, todos, não dependendo de raça, gênero, etnia ou posição social. Não. Todo mundo tem que ser visto de maneira solidariamente. Aliás, estava ouvindo ontem uma conferência do Dr. Luc Ferry, filósofo mediático, que foi ministro da França em 2002 e 2004, dizendo que depois da pandemia, provavelmente nós teremos um mundo mais solidário. Se bem que no Brasil não temos divisões. Então, é preciso que todos trabalhem para o bem comum, que é uma das ideias da ciência cidadã. Portanto, para isso gerar o conforto. Não o conforto para os ricos, mas para todas as pessoas de todos os gêneros. Porque na sociedade 5.0, que está aí, que vem da transformação digital da sociedade 4.0, da indústria 4.0, ela exige, portanto, que nós tenhamos a possibilidade de ter acesso à inteligência, à internet das coisas, à robótica, à inteligência artificial, a capacidade também de, ver também as informações do Big Data, que são muitas, muito grandes, né? Porque existem muitas questões que nós temos que resolver. Nós temos que ter capacidade, de aprender novos aplicativos, atualização de estratégias de negócios, desenvolvimento de novas habilidades técnicas. Isso exige a porção de aparelhos. Então, é necessário criar também um incremento econômico, para que, então, nós tenhamos a vitalidade, pleno exercício de nossa vitalidade, com saúde, o mais que pudermos, com um serviço de saúde, adequado, e não correr atrás do vírus, como está acontecendo no momento. Nós temos, portanto, muitas pesquisas para vacina, mas ainda não conseguimos dominar um pequeno vírus. A única coisa que pedimos é podemos impedir de que ele entre em nós através do distanciamento social, lavar as mãos, de higiene e companhia. Mesmo assim, ele pode dar um jeito de nos dar. Portanto, como é que a universidade vai formar novos cientistas se ela ainda pensa em cientistas que sejam apenas capazes de usar sua própria inteligência e não saibam colaborar? Eu tenho uma pesquisa feita em 1989, 93, por Lee Harvey, Alison Bowery e Vicky Gill na Birmingham University, financiado pela ESSO, cujo resultado foi publicado no relatório cujo nome é Criteria of Quality, critérios de qualidade. Uma pesquisa que envolveu 14 mil formados, estagiários, professores, 600 empresas médio, grande e pequenas, staff político, administrativo, e assim por diante. E desses 111 critérios, o primeiro é a comunicação. A segunda
é propriedades interativas. Terceiro é saber adaptabilidade. Naquela época ainda, ele colocava a questão da informática lá no 27º, 28º, aliás, no 78º, 79, critério de importância. Hoje, esse é importante, nós estamos na época da digital. Nós temos que ter, digamos, ciência digital formada nas aulas. Então, hoje, a formação do cientista na universidade não pode se basear em conteúdos. Tem que se basear, porque o conteúdo é, atualmente é variável. Você passa com 6, com 7, com 10. Supõe-se que quem tirou 10 é melhor do que quem tirou 6 ou 7. E o tempo é fixo. Acabou o trimestre, acabou a matéria. Acabou o ano letivo, acabou o ano letivo. Ao passo que o que se exige hoje é uma competência fixa. O cara tem que dominar a competência. E o tempo é variável. A pessoa vai adquirindo conforme o seu ritmo, no seu tempo que precisar. E não mais aquele, digamos, aquela quadrado, aquela linha, é como se tivesse uma linha, digamos, de uma altura igual para todo mundo. Aquele que tem pé pequeno não vai passar por cima. Quem é alto nem precisa pular. Então, precisa que haja uma linha, digamos assim, que seja, não seja perpendicular, mas seja uma linha em plano horizontal, em plano inclinado. De modo que os pequenos vão adquirir suas propriedades, vão adquirir suas competências no seu tempo e vão galgando aos poucos até chegar ao topo da linha. E não por uma linha toda, como se fosse um jogo, num campeonato olímpico. Portanto, é preciso saber dosar o ensino. Como é que se pode formar cientista desde a educação básica? E nesse ponto chamou minha atenção também que um dos reitores de uma das universidades, não sei se de Nagoya, lá de Japão, falou que é com 6 ou 7 anos que se formam já as primeiras qualidades. Então, veja bem, a sociedade do futuro, ela se define por alguns prefixos. O primeiro prefixo é cloud. Cloud, que é que deu um cruzamento, que é, digamos, o saber de muitos, né? Cloud calls, cloud government, cloud service, tudo. Depois vem o prefixo chamado. Passo para o seguinte, por favor, até chegar aos prefixos. Geneide, passa para o mesmo prefixo, por favor. Isso mesmo. Dá para aumentar essa tela ou não? Veja bem. Que é, digamos, a questão da multitarefas. Co, que é colaboração. Colaboração, são os prefixos que se usam. Certo? Multi, é ação de muitos. Open, aberta, portanto, não existe fechamento, é aberta. Terceiro, VIC, construir juntos. Interdisciplinaridade. A disciplina tem que ser, digamos, ultrapassar os limites, ser, digamos, permeáveis entre elas. E a transdisciplinaridade que ir além disso, que, aliás, já apareceu no começo do século XXI, no fim do século XX, já se gestou aquele famoso manifesto da transdisciplinaridade de Bassarab Niculescu e de Edgar Morin. Porque hoje não temos mais pessoas que diziam-se nesse manifesto que sejam Piccolo della Mirandola, que viveu em 1400 e morreu em 1400 e pouco, 39 anos, em Florença,
1463, escreveu sobre o discurso sobre a dignidade humana, que dominava todas as ciências da época. Hoje não é possível. Hoje o conhecimento é tão vasto, tão grande, que a única coisa que podemos colocar digamos, em softwares, em computadores, porque o homem humano não domina tudo isso. É preciso que haja a colaboração, essa criatividade com o pensamento crítico dominando. Isso é muito importante, porque se não houver isso, a ciência não será feita. Veja bem, o crowd é crowd collaboration, crowd competition, competição cruzada, crowd sourcing, fontes cruzadas, fundamentos cruzados, trabalho também cruzado. Nós temos compartilhamento, co-working, trabalho já junto, co-produção. Nós temos colaboração, open science, open knowledge, open innovation, open government, ciência aberta, inovação aberta, conhecimento aberto, governo aberto e não fechado. Sou eu que decido. O que é isso? A decisão tem que ser colegiada. Multimídia, multi-institucional, multidisciplinar, multicultural, multireferencial. Portanto, há universidades que hoje em dia não têm mais disciplinas, têm apenas temas. E os diversos conhecimentos se entrecruzam. São interdisciplinares, multidisciplinares, crowdisciplinares, codisciplinares. Não existe mais uma competência adquirida. Por exemplo, digamos que no currículo de medicina você ensina tudo que é sobre o osso, sobre o joelho, no primeiro ano do curso de medicina. Então, você ensinou aí a musculatura, os ossos, tudo que existe no joelho. Mas, hoje, o aluno vai ver a operação e vai operar a partir do quinto, sexto ano, ou quando tiver residência. Ele já esqueceu o que aprendeu 4 anos atrás. Então, precisa, então, aprender e aplicar aqui. A ciência hoje é visualizar, manipular e experimentar. E não mais deixar para outro. E todos esses prefixos, crowd, co-work, open, trans, interdisciplinar, todos esses têm um chapéu que é o bem comum. Elinor Ostrom, em 2007, e Charlotte Hess, definiram o bem comum como sendo commons, recursos compartilhados por um grupo de indivíduos sujeitos a conflitos sociais. Portanto, o commons não elimina os conflitos sociais, eles vão existir, certo? Essa definição ajuda a compreender os principais princípios que os pesquisadores haviam descoberto nos seus estudos anteriores, que são representados na figura seguinte. Tem uma figurinha dos princípios do Commons, Denise, que é delimitação do problema, aqui delimitação, depois tem aqui dois, o contexto local, três, a participação, quatro, tem a... Está muito letra pequena. Monitoramento. 5, tem que haver regras de penalidades. 6, tem que ter, digamos, resolução de conflitos. 7, respeitar os direitos. E 8, a advocacia ou governança comum. São esses 8 princípios que vão, digamos, depois vocês vão ter o PowerPoint à disposição, poderão ver direitinho. É um trabalho baseado em Ostrom, certo? Princípios do Commons, em 1990. Portanto, é preciso que haja isso possível. Portanto, tem que ter uma visão de ciência, que é uma visão, portanto, uma visão que é a visão de ciber
estrutura. A ciência hoje não pode mais funcionar sem uma estrutura cibernética ou informática. Aí tem a, nasce a e-ciência, certo? A e-ciência... de ser dividida por conflitos globais, a causa, bem comum, e a complexidade. A coprodução, que a coprodução exige ciência cidadã, transdisciplinaridade, espaço semântico, dados abertos, bases de dados científicos e classificações, que são ontologias, e um trabalho inovador. Projetos científicos contemporâneos são inovadores, baseados na questão da processos colaboratórios e experimentação remota. Então, hoje, existem laboratórios remotos. Tem um, que é o Rex Lab de Florianópolis, pode acessar. A UNITRA também fez, a UNITRA, aqui onde eu trabalho, Centro Universitário Internacional UNITRA, também já está montando um laboratório remoto, e famoso é um de Portugal, acho que do Porto. E você pode fazer experiência desde que você se classifique. Tem que ter todo um conceito de base para poder, digamos assim. Só assim você vai ter uma sociedade do futuro em que vai ter conforto, utilidade. Porque o que exige a sociedade do futuro? Ela exige três coisas dos alunos e do professor. Smart learning, aprender inteligentemente. Smart thinking, aprender inteligentemente. Smart doing, e também fazer inteligentemente. O que é aprender inteligentemente? Aprender inteligentemente não é aprender um assunto que depois você vai lá, vai aplicar depois. Aprender o assunto no lugar. Portanto, eu tenho que ensinar os alunos nas possíveis tarefas futuras. Por isso que nasceram as chamadas usinas do futuro na Alemanha, na França e nos Estados Unidos. Então, ele vai aprender a usar novos aplicativos enquanto está no próprio emprego. E essa aprendizagem é contínua, não pode ser delimitada pelo tempo. A atualização das estratégias de resolução de problemas e de negócio, dependendo a empresa que trabalha. Desenvolvimento de novas habilidades técnicas, porque quanto mais plataformas surgem, mais habilidades técnicas são necessárias. E tem que realizar tarefas como, por exemplo, desenvolver insights a partir de dados, interpretação da demanda da ciência, do consumo dos alunos. Então, eu tenho que ter insights a respeito daquilo que os alunos querem aprender. E não ir lá com um programa fixo, sem saber o que, é que os alunos são, que querem, o que eles pensam, o que sabem ou não sabem. Nós damos aula hoje no escuro. Então, tem uma figura do professor argentino, Roberto Rosa. Cada vez que eu vou na aula, me sinto samurai, diz ele. Eu tenho que lutar para captar a atenção dos alunos, porque o que eu falo não tem interesse para eles. Então, eu tenho que dar um jeito de captar a atenção deles para que eles tenham esse interesse. E o interesse é para ver o que vai fazer na vida. Portanto, não basta que seja apenas importante. Tem que ser uma questão de atender uma necessidade real do aluno. O que é o Smart Thinking, o pensamento inteligente? É saber usar a matemática e a ciência em tarefas de diagnóstico e de prognóstico, diagnosticar o fato e fazer, digamos, qual vai ser a possível evolução, prognóstico, agnose, quer dizer, conhecer antes o que vai acontecer, antecipar seus fatos. Aqui na questão da Covid, nós estamos correndo atrás. Nós estamos no pós-notting, né? Estamos correndo atrás, nem temos diagnóstico, muito menos prognóstico, né? Depois temos que processar a informação, analisar a informação, processar é uma coisa, analisar é outra, para ter, digamos, o conhecimento. Eu processo, eu ouço, vejo, leio, capto, aí eu vou analisar.
E aí eu desenvolvo estratégias e objetivos de ação para o campo no qual eu vou trabalhar, seja na filosofia, na docência, seja que eu vou trabalhar na medicina, na saúde, na enfermagem. Pô, você tem que... Já bem, as coisas mudam a cada instante. Quando eu fiz a cirurgia em 1976, 78, sei lá, na vesícula, eu fiz uma cirurgia com 39 pontos. Hoje isso faz apenas um furinho, escopia, visoscopia, né? Então, a ciência muda, correto? Então, temos que ter, usando habilidades tanto de comunicação verbal e como também de convencimento das pessoas. Portanto, a comunicação é importante. Ao interagir com os pacientes, no caso da saúde, que vocês são o programa de saúde, você tem que saber ter informações para outras pessoas também, para pessoas que tratam com ela, porque não adianta tratar o doente se depois em casa não tem ninguém que digamos, o lhe dê apoio. Portanto, tem que ter essa interação também, não só com o paciente, mas também com as pessoas que eu rodeio. Comunicação com pessoas fora do local do trabalho, fora do local do hospital, porque há pessoas que saem do hospital, como é que vai se manter para depois não voltar a ter recaído? É preciso que haja o controle de dieta e assim por diante, então é preciso envolver mais pessoas que possam colaborar nessa cura, no caso, se for um doente, né? E fornecer outro trabalho também que existe, que é a questão de consultoria. Fornecer consultoria, o acompanhamento. E, sobretudo, saber auxiliar outras pessoas. Isso, portanto, é o smart thinking, E fazer inteligentemente, smart doing. Então, você tem que aprender as competências do lugar, como é que tem que ser um enfermeiro, como é que tem que ser um biomédico, como é que tem que ser um analista de laboratório, não sei quais são as profissões que tem nesse curso. Cada uma tem que saber, digamos, atualizar-se constantemente nas novas modalidades, nas novas informações e soluções que são apresentadas no seu campo de trabalho. Eu não posso dizer que o enfermeiro vai estudar tal coisa, vai depender a coisas novas que aparecem toda hora. Você nunca aprende para toda a vida. Se antigamente o diploma, quando comecei a estudar em 1900, faculdade, fiz em 60, né? O diploma valia talvez por 20, 30 anos. Depois começou a valer por 5 anos. Hoje, talvez valha por um ano. Em 2020, talvez valha só por 2, 3 meses, tem que estar constantemente se atualizando. Portanto, é necessário que haja competências para a sociedade futura, que é a comunicação eficaz, saber comunicar-se realmente, capacidade de julgar de modo independente. Portanto, essa questão de você ser autônomo, ter, digamos, a capacidade de saber julgar. Saber julgar não é ser voluntarista, é saber julgar com raciocínio, com tirocínio, com moderação, com prudência. E, sobretudo, ter a capacidade de resolver problemas, e não apenas dar soluções e ficar por aí outro que resolva. Habilidades analíticas são necessárias, analisar bem o problema, ver quais são as partes do problema. E, sobretudo, saber usar argumento lógico e usar também a questão da investigação produtiva. E são muito importantes para o futuro que na universidade se insista nas habilidades pessoais, a consciência e confiança em si, a habilidade para tomar decisão, uma imaginação e criativa, ser flexível e adaptável, relacionar-se com um contexto mais amplo, e, sobretudo, que era a terceira, que era a comunicação da literatura que tinha lá do Lee Harvey, em 1990, que era a terceira, era saber trabalhar em equipe, teamwork. Hoje em dia não é mais possível voar solo. E como é que faço isso na educação? Aprender fazendo. Volto Dewey, antigo. Nós temos que aprender fazendo e não apenas olhando. É aprendizagem situada.
a todos vocês aconselho de ler o livro, o artigo de Alan Brown, Paul Dugit e John Zille, Situated Cognition, 1999. Se encontra na internet. Umas poucas páginas, em inglês, pode traduzir pelo meu Google, mas é importante que seja que leia esse livro, esse artigo, que é fundamental. A condição situada, resolve o problema no lugar, não apenas no papel. Problemas é... Eu lembro, quando eu era estudante de álgebra, sei lá, no segundo, terceiro colegial, inicial, que hoje oitava série, sei lá, o problema é o seguinte: no pátio tem galinhas e tem cachorros. Tem tantas patas e tantas cabeças, quantos são seus cachorros? É um problema de fácil posição que nunca vai ter que resolver isso, pô. Tem que dá para ele um cartão, vai no mercado e vê, compara os preços de vários mercados, faça manda um para o supermercado, para outro mercado, vai um mercado A, mercado B, mercado C, mercado D, e faz a comparação de preço aí, qual é o mais caro, mais barato, qual é o lucro, qual é que soma, que faz, que perde, que não perde, fazer aprender na prática. E não apenas no quadro de giz ou no livro. Portanto, isso tudo para terminar, já que o tempo está esgotado, né, professor Lauro? É preciso estar em dia com, para isso, flexibilidade, autonomia, ser flexível, portanto, não ser cabeça dura, mente aberta, ser autônomo, saber decidir, saber resistir, resiliência, ser adaptado, adaptativo e adaptável. Adaptado, adaptativo e adaptável. E, finalmente, aprender, desaprender e aprender. Tudo isso com confiança e coragem e aprender durante toda a vida. Muito obrigado. Era 40 minutos que falaram, né? Foi 50. Alô? Ô, Laura. Os novos mestrandos, Laura, porque a gente veio para ele o seguinte, seria que os novos mestrandos têm que procurar ler bastante, porque não adianta você estudar, porque quem mal lê, mal vê, mal não sabe nada, mas aprende mal vê. Portanto, é preciso que o aluno seja, que leia as tarefas que são dadas e que saiba discutir e não aceitar de mão beijada os ensinamentos que os professores dão. É preciso discutir. Porque mesmo que você esteja errado, o professor vai discutir seu ponto de vista respeitando-o. Nenhum professor deve zombar de um que não sabe uma coisa, porque ninguém sabe sabendo. Uma vez que eu discuto o seu conhecimento, que eu vejo a sua afirmação, eu estou respeitando você. E nós temos que, portanto, como professores, também respeitar a opinião dos alunos. E os alunos, às vezes, podem saber mais do que nós. Estrutura em questão informática. Eu tenho aluno que me dá baile informática e eu não fico por isso, não fico atrapalhado. Porque eu só fui entrar na informática em 2000, no computador. Hoje em dia, eu nasci vindo de Mickey Mouse. Você já nasce com o mouse na mão. É diferente, né? Então, é diferente. Ok, professor? Professor, me chama aqui, Quaresma. Fernando Quaresma, muito bem. Professor Moza, obrigado pela excelente apresentação. Aqui no chat o pessoal já está parabenizando. Foram levantadas algumas reflexões aqui e uma pergunta que eu vou trazer aqui para o senhor. Fiquem à vontade, quem quiser fazer mais alguma pergunta. Tem outra pergunta aqui, só um minutinho, Jonatas. Mas foi discutido aqui, professor Albino, no chat, sobre o currículo moldável, adaptável, e aí o professor Laura, ele coloca, né, o atual modelo do currículo que nós temos no Brasil está falido, na sua opinião? Mas é bem, falando pessoalmente, não respeito a opinião dos colegas, o currículo, mesmo mais comum, está falido porque, veja bem, é um currículo baseado ainda no ano passado, em especialistas, e não num diagnóstico da sociedade. O que é que a sociedade precisa hoje?
é preciso ensinar o aluno que não pode entrar na rede social, que ele é constantemente vigiado. Como é que eu digo isso? Como é que eu, você abre um site, tem lá anúncios, lá, de repente o site me abre e quer me vender sapato. O aluno tem que saber hoje em dia como é que ele dá, digamos, com esse, com, como o mundo fala com ele. Portanto, porque hoje em dia, veja bem, dizer para os alunos o seguinte também, que é o meu ponto de vista, né? Hoje em dia, os alunos, de tanto usar, digamos, a questão da internet, do Google e companhia, eles perdem a capacidade de memorização e de atenção. Aliás, tem um artigo publicado numa revista aí da própria UFT, né, a respeito disso. A atenção dos alunos hoje é muito complicado. Por quê? Porque o uso da internet tem custos. Eu sabia inúmeros números de telefone celular. Hoje, são dois ou três só. Por quê? Eu, de tanta preguiça, além do menor esforço, eu andei perdendo a capacidade de memorização. É preciso fazer exercício de memória. É preciso usar a internet sem perder as suas potencialidades. Esse é, digamos, uma confissão de alguém que já está com 87 anos de idade. Cada um age como quiser, né? Exatamente, professor. O senhor fez bem. Modificado completamente o currículo. Você acha que o currículo atende? Pode o currículo, seu Guarani, atender Rio Grande do Sul e Tocantins? É. Não. Não pode. São realidades diferentes, né? Diferente. Professor, mais uma pergunta aqui, aí nós vamos. Não sei como é que está o nosso tempo. E me envia aí, Janezinho, professor Lauro. Mas sobre. Apareceram dois questionamentos aqui sobre o momento da pandemia, né? A primeira delas é: o que esperar da educação pós-pandemia e se a sociedade teve uma disruptura devido a o coronavírus, o Covid-19? Então, veja bem, a questão da pandemia, o que vai ser depois, não sei. Eu acho que, as federais, por exemplo, estava dizendo hoje um professor lá da Santa Catarina, o doutor Nerido Santos, que as federais só entraram no ensino remoto aqui no Sul em setembro. Perderam, portanto, 6 meses praticamente, de março até agora. E não foram paquidérmicos de se adaptar ao tempo da pandemia. E como é que vão retomar o tempo de pós-pandemia? Passando a mão por cima, como é que é? Porque como é que recupera ter perdido? É preciso, então, que cada vez mais se recorra ao ensino, pelo menos, blended, ensino articulado, que seja presencial e digital. Tá? Blended, né? Híbrido. Híbrido. Isso. Então, para mim, eu acho que o que vai vir é o ensino híbrido, porque, inclusive, a aglomeração, por vários anos, vai ser proibida, porque não existe certeza que a vacina seja definitiva. É. Muito bem. Professor, mais uma pergunta aqui. O professor Leandro pergunta: poderia comentar sobre aprendizagem umbíqua e pervasiva? O que é pervasiva? O umbíqua é aprendizagem para ver em qualquer lugar, que é aprendizagem situada, né? É que você aprende, por exemplo, eu quero ver, por exemplo, digamos, um motor de explosão, descreve do livro. Aí você passa o vídeo. Tudo isso passa até em 3D. Mas não é uma coisa que mexer dentro do próprio motor. Porque a aprendizagem, digamos, você vai aprender no próprio lugar. Pervasiva, eu não sei o que significa, portanto, aqui eu deixo o Leandro para explicar ele mesmo, porque eu não posso, digamos. Que pervasivo, para mim, tem outro significado, não ser aplicado na aprendizagem. Confesso minha ignorância. Isso, professor. Vamos aguardar aqui para ver se mais alguém vai fazer alguma pergunta. Enquanto chegam aqui novas perguntas, professor Moussa, eu também tenho uma para fazer. Tem muitos mestrandos que estão concluindo, alguns estão no meio do caminho e outros estão iniciando aqui no nosso programa. O senhor apresentou aí uma série de competências a serem desenvolvidas.
Se fosse para o senhor eleger três, é um baita de um desafio, porque me parece que todas são mais importantes. Todas são importantes. Não existe mais a mais. Mas se fosse para eleger, um desafio aí. Três competências necessárias para ser desenvolvida no mestrado. No Smart Learning, aprender em conjunto, teamwork. Nunca aprender isso, porque, veja bem, o melhor modo de aprender é ensinar. Porque quando tem um grupo que estuda junto, em conjunto, um ensina o outro. É a peer aprendizagem. Aprendizagem é de iguais. Certo? Pois tem a segunda é pensar inteligentemente. Eu me lembro do Crepúsculo dos Ídolos de Nietzsche, que vale para aqui, que eu consigo dar para os alemães. Saber pensar, saber ver e saber aprender, ler e escrever. Veja aí, saber pensar, o pensamento não é dado assim de graça, você tem que exercitá-lo. É, como diz o Nietzsche, você aprende a dançar dançando, exercitando exercício. Mesma coisa, pensar, saber ver, olhar. Portanto, saber aprender adequadamente. Saber, digamos, pensar adequadamente. Pensar, portanto, é quando você expressa o pensamento com o outro. Porque você pensa assim e você não tem o contraposto. É preciso que haja essa questão dialética, além do diálogo. O diálogo é dialogando, dialética quando há oposições. Porque aí então, você é capaz de, então, de reformar o seu pensamento. E essa capacidade, então, de procurar ser autônomo, convencer-se a si mesmo e não ir atrás daquilo que está escrito simplesmente com piaço e passivo. Ser ativo, atuar, digamos, porque o interesse do estudo vem com esforço. Portanto, eu não sou favorável à pedagogia do anzol. Dá um presente para o cara, digamos, prestar atenção. Ele tem que fazer esforço. Você quer ler o livro de Spinoza, a Ética de Spinoza, por exemplo, Estudar de Filosofia, né? É um livro difícil. Se você não ler as 39 primeiras páginas em seguida, você não vai ler o livro. Depois torna-se interessante. Você não pode desistir perante o primeiro obstáculo. Tem que fazer força. Tem que procurar conselho. Se você não sabe, tem outro que pode dar. Tem internet que ajuda. Tem colega que ajuda. Professor que ajuda. Porque não precisa ser o professor que vai te ensinar. O colega pode te ensinar. Certo? Inclusive, existe o método dos 300, né? O primeiro ensina o último. E os dois ganham, e o primeiro ganha nota quando eles conseguem sair para o último colocado. Isso que é importante. Muito bem. Portanto, eu ensino a interação, portanto, interação, colaboração e criatividade. Saber, digamos, ter a mente aberta, open mind. Aquilo que diz que, como fala, que falta hoje em dia essa mente aberta. A fato de você saber mudar suas opiniões. Saber, digamos, ouvir o outro, tolerar o outro, a diferença, e entrar em discussão. Isso chama-se, portanto, em termos de Horte, ironismo liberal. Nunca impor o seu conhecimento ao outro, nunca ser cruel. Muito bem, professor. Obrigado pela excelente explanação. Acredito que eu vou, antes de terminar a nossa participação aqui nessa mediação, deixar aqui duas falas aqui de dois mestrandos do nosso programa, do Jeremias Fontenelle, que disse que 50% da resposta está comigo e o restante no outro. E a Tatiana também comenta, né? Sua fala é inspiradora e fortalece a interação como coluna vertebral da aprendizagem. E assim, professor, nós agradecemos, como disse, uma lenda na educação, quando a gente procura o seu nome na internet, são boas e excelentes referências, e esse apoio que o senhor tem nos proporcionado aí, através do professor Laura, essa amizade que vocês têm. Então, em nome do programa de pós-graduação, nós agradecemos aí mais uma vez essa excelente contribuição aí que o senhor nos trouxe aqui. E deixo aí mais para o senhor fazer as considerações finais. Eu agradeço toda a sua atenção, dos alunos que me viram com respeito, porque geralmente quando vem a pessoa da minha idade, o que é que esse velho vai dizer, né? Então, eu fico honrado com essa sua atenção, com esse respeito,
e agradeço imensamente e espero que agora eu vou estudar o que é a aprendizagem persuasiva que eu não conheço. Portanto, se eu não sei, vou ter que estudar. Agora, porque eu chegar minha filha de São Paulo, então, assim que tiver um tempo, eu vou pesquisar, viu, professor Leandro? Muito obrigado, então, por vocês. Estamos à disposição. Obrigado, professor. Um forte abraço. Agora eu vou deixar aqui que o professor... Agradeço ao professor Lauro também. Professor Lauro. Acho que agora é o professor Janesi vai passar alguns... Professor Lauro, continua aí. Estou aqui de volta. Estamos de volta, né, Janesi? Estamos aqui nos bastidores. Estamos aqui. Viu, Lauro? Lauro, oi. Pode explicar para os alunos os dois PowerPoints que são interessantes, né? Tá certo. O primeiro já disponibilizamos e vou colocar o segundo também à disposição. Bem, pessoal, viu, professor Mose? Nós fizemos várias perguntas em outras direções, mas ficou uma coisa para trás que eu gostaria que do alto da sua sapiência, dos seus 80 e tantos anos e quantos orientandos passaram pelas suas mãos, né? Eu gostaria de pedir uma outra coisa para a gente concluir essa conversa. Que dica nós recebemos nos últimos tempos aqui, outros 5 professores para o programa. São professores novos que ainda não estavam em orientação na pós-graduação. Que sugestão o senhor dá para os novos orientadores, para os orientandos, para os nossos alunos? As dicas já foram dadas. E para os orientadores? Para o orientador, precisa ter um pouquinho de humildade para começar, que ele é acompanhante. Portanto, orientador, ele não tem que, digamos, ele tem que orientar, como diz Platão. Ele não tem que dar a visão ao aluno. Ele tem que dizer onde olhar. E, sobretudo, o que eu estou vendo nos trabalhos de banco que estou fazendo é que existem no seu trabalho monografias. Monografias não são trabalhos com a mão só. É só um assunto só. Então, o que há muita dispersão. Então, é preciso que o professor saiba fazer com que o aluno ele concentre o seu estudo naquele campo e não misture metodologias, para começar, e não misture autores de linhas diferentes. Porque, às vezes, a palavra é a mesma, mas o contexto é completamente diferente. Então, vai causar problema. Então, é necessário que o professor também estude o tema do aluno e não aceite qualquer tema que não possa orientar. Ele tem que estudar antes, portanto. Ele não pode ir lá, vou ver o que diz, como diz aquele padre, né? Aquele já que foi no confessionário, provoca que eu respondo. Não é assim, não. Ele tem que melhor saber o que é que se trata do assunto, ver o que diz os autores. Sobretudo hoje que, infelizmente, o nosso trabalho é todo ele uma peça de hermenêutica, né? De comentário, de texto de comentarista. Né? Então, é preciso que haja essa possibilidade de o aluno não só citar o autor, mas também de criticar o autor, de tirar dele o assunto, aquilo que serve para ele. E não multa sendo multo. Que a tese não seja muito longa, que seja bastante, bastante curta e que seja muito breve. Está aí. Às vezes nós ficamos provocando tanto às vezes nós perdemos, junto com os alunos, né? Nós nos perdemos nesse caminho. Às vezes, o que mais interessa no processo de orientação, ainda continuo com esta observação, são as perguntas, né, professor? Se a gente faz muita afirmação, nós damos respostas que o aluno ainda não fez. A pergunta que ele não fez. Isso, fazemos perguntas por eles, e daí nós saímos do nosso lugar de orientador. Professor Moser, muito obrigado mais uma vez pela sua participação. Eu quero aproveitar para lembrar aí a nossa plateia, tem 61 assistindo agora, e que... Sim, professor? Tem 61 agora nos assistindo ainda, já foi para 64, né, nos assistindo,
que suba um pouquinho a mais aí no chat, que tem um link aí para vocês entrar novamente no formulário e responder a chamada, né? Porque a nossa intenção é que a cada um dessas nossas são três paradas, né? Cada uma das três paradas, vocês respondam aí no formulário. E ao final, tendo respondido pelo menos em duas vezes nesses formulários, dois formulários desses, estão aptos a receberem o certificado. Lembrar também que vocês precisam colocar o e-mail de forma muito clara, porque vocês vão receber o certificado pelo e-mail, né? Então, se não tiver faltando qualquer coisa, um espaço em branco, aí já pode complicar e não conseguir enviar um e-mail para vocês, porque nós vamos fazer uma captura de todos os endereços e vamos levar para a plataforma que vai emitir os certificados. Então, por hora, professor, da minha parte, muito obrigado. E pode contar comigo. O nosso livro vai sair, professor. O professor, que me parece que entrou aí também há pouco, ele está conosco e nós vamos terminar esse livro aí neste mês. Tá ok? Obrigado, então. Eu agradeço, mas muito obrigado e despeja sempre. Tá certo. E também lembrar mais uma coisa, por favor. Lembrando que nós estamos terminando agora às 18h10, mas em seguida nós vamos chamar os nossos egressos que não tiveram condições de apresentar antes. Nós vamos chamá-los agora, né, Janese? Isso, exatamente. A gente agradece muito, professor Moser. A gente também já deixa o convite aí, né, para as parcerias que o senhor tem feito com a gente aqui no programa. É muito enriquecedor. E aí a gente vai continuar com as apresentações aqui. Professor Moser, se o senhor tiver tempo, a gente deixa o convite para o senhor assistir aí com a gente. Né? Mas a gente agradece muito. Infelizmente, hoje não posso, desculpe, então obrigado a vocês. Eu vou colaborar aí sempre, mas hoje acontece que é um dia especial. Tá bom? Muito obrigado a vocês. Tchau, tchau. Tá ok. Muito obrigado, professor. Janeza, está aí na nossa sala de espera outros nossos colegas? Sim, agora a gente vai pedir para o professor Neto, né, fazer a mediação e agradecer ao professor Fernando aí pela mediação, muito rica, né, de mediar, e uma satisfação sempre, né, tê-lo aqui participando com a gente, professor Fernando. Sempre é bom colaborar com o grupo. Muito obrigado. Isso aí, ó. Aprendizagem em grupo, igual o professor Moser colocou. Obrigado, professor Fernando. Professor Neto, então? Professor Neto, o senhor tem a palavra para continuar com as apresentações. Então, mais uma vez, pessoal, muito boa noite. Quão bom está o nível do evento. Com certeza, o programa ganha muito com isso. Agradecer os colegas que estão aí nos assistindo e já convidar para fazer uso da palavra, dando continuidade a essa apresentação dos egressos, o Robert Júnior, para fazer a sua fala intitulada Desbravando o Ensino em Ciências de Saúde. Muito bom revê-lo, meu filho. Coisa boa ver você aí novamente. Então, o Robert é biomédico, formado pelo Centro Universitário Luterano de Palmas, pós-graduado em imaginologia pela Faculdade Unileia e mestrado em ensino e ciência e saúde pela Universidade Federal de Tocantins. Possui experiência em análises clínicas com ênfase em microbiologia, além da experiência com vigilância epidemiológica, com ênfase em controle da leishmania. Robert, mais uma vez, muito obrigado, satisfação em revê-lo e a palavra está contigo. Bom, quero antes de tudo agradecer, verificar se o áudio está ok. O professor Laura, ele tinha me... Está ok? Ótimo. O professor Laura, ele tinha me falado para fazer uma apresentação breve, mas diante dessa quantidade imensa de informação do professor Moser, eu acho que a gente vai... Eu vou dar uma desviada um pouquinho do tema para a gente conversar talvez um pouquinho mais sobre isso. Bom, deixa eu começar aqui a apresentação.
Bom, creio que vocês estão vendo a minha tela. Bom, a minha área de formação é biomedicina, só que hoje eu queria trazer um pouco mais daquilo que eu vivi e aprendi muito nesse programa de mestrado. Então, assim, quando eu entrei no nosso PPG, eu entrei com foco em continuar mantendo na minha área de formação, que é a área da saúde. Só que logo a partir do momento em que eu entrei no PPG, eu dei uma mudada no foco da minha carreira e eu comecei a dar aulas numa rede particular de ensino. E com pouco mais de um ano de curso, eu havia conversado com o professor Lauro que o meu projeto inicial ele demoraria tempo demais para que eu pudesse executá-lo com a perfeição que eu desejava. E aí, em uma certa conversa com o professor Lauro, na disciplina de gestão e cibercultura, eu tinha discutido com ele se ele poderia, talvez, direcionar o meu trabalho e me orientar num projeto que a gente pudesse, então, falar um pouco mais sobre o uso das tecnologias digitais na área de ensino. Quando a gente entra na hora do nosso mestrado, então eu saí da área do ensino e ciência, do ensino e saúde, e eu entrei então com foco no ensino e ciência. Essa mudança de paradigma acabou que ocorreu que eu até mudei a área completa do meu trabalho e passei a me focar no ensino de ciência. O tema da minha pesquisa, ela começou com um problema que eu tinha na sala de aula. Eu trabalho hoje como professor de ciências numa rede particular de escolas, e eu tinha um grande problema. Eu tinha muito conteúdo e pouco tempo. E aí eu queria talvez trazer um pouco mais da vida cotidiana do mundo tecnológico que os nossos alunos estão vivendo hoje, que as novas gerações vivem, só que eu gostaria de trazer isso de uma forma rápida. Só que eu estava já no meio do meu PPG, eu estava no meio do meu mestrado, tinha um ano para acabar, sentei com o Lauro e falamos, Lauro, o que nós podemos fazer que vai ter, que seja amplo, que possa trazer alguma coisa maior para o nosso Brasil, que a gente possa trazer alguma coisa que vai adicionar no conhecimento e que a gente pode discutir talvez alguma coisa que vai ter um foco no ensino da minha área, que é ciências naturais. Depois de certa conversa, nós sentamos e discutimos, que tal a gente fazer uma revisão sistemática e com um tema que era uma ferramenta que Lauro estava trazendo já, que era um pouco do ensino híbrido. Ou seja, que era até aquilo que o professor Moser havia falado, que é uma tentativa de fusão, tentar trazer o conteúdo tradicional na sala de aula, mas fazer com que ele continue se desenvolvendo no ciberespaço, fazer com que esse conteúdo ele possa continuar crescendo no mundo virtual. E aí, depois de certo tempo, nós terminamos esse projeto com uma revisão sistemática que analisou um pouco o ensino híbrido no mundo das ciências da natureza. Como objetivo de trazer alguma coisa original, nós propomos a criação de um novo modelo para classificar, então, essa abordagem. Um pouco daquilo que a gente viu, nós trabalhamos com uma pesquisa inicial com um universo amplo de quase, sei lá, 11.615 publicações. Depois de diminuir bastante os dados, cortar bastante coisa, focar nos descritores, como o professor Leandro sempre ensinou na matéria de leitura e análise de artigos científicos, nós fechamos lá o nosso projeto, 72, cortou, e fechamos em 20. Desses 20 artigos, nós criamos uma nova metodologia, uma nova base, que nós propomos como, por exemplo, quais são os projetos que nós podemos analisar as tecnologias virtuais hoje e como que nós podemos trabalhar. Se você for pesquisar um pouquinho sobre isso, você vai verificar o quê? Que no mundo virtual existem N metodologias de ensino. E nós propomos, então, com esse projeto que está na tela aqui, tentar criar alguns grupos menores e discutir o seguinte, aprendizagem baseada em problemas e perguntas, ferramentas de interação, narração, fontes externas, que é aquelas tecnologias de compartilhamento de vídeos, uma aprendizagem baseada em websites. Depois que nós fechamos esses dados, dilatamos, arrumamos, organizamos, nós chegamos a uma base que foi muito interessante que com relação aos estudos. Nós podemos ver o quê? Grande parte dos professores que estão trabalhando com esse universo de ensino de ciências e saúde, eles preferem trabalharem com ensino guiado. O que é isso? É trabalhar com aquele ensino baseado nas tecnologias digitais.
eu te passo alguma coisa, o aluno pesquisa, desenvolve, você traz para mim. Dentro desse mesmo grupo, a gente tem muito aquela discussão de, sabe, o sistema do Moodle, onde a gente tem um conteúdo, você vai estudar aquilo, ou então eu te passo um vídeo e você vai discutir. E a gente verifica que a gente tem o quê? Muito pouco do uso de ferramentas digitais, muito pouco do uso de ferramentas que são talvez o futuro, que é o uso de jogos, muito pouco daquele mundo que nós temos como, por exemplo, o compartilhamento síncrono de informações, que é uma coisa que a gente, lá fora, se usa muito. Que é o quê? Simplesmente, durante um horário de uma aula, os alunos podem ir ali, abrem um documento no Google Docs da vida, compartilham aquele documento, e enquanto o professor ele faz uma explanação, ele está num assunto, ele traz uma discussão, os alunos estão ali discutindo, conversando sobre aquele problema, e ao final de uma aula, digamos, de 3 horas, você tem um documento de N páginas, onde os alunos desenvolveram completamente de uma forma constante, e a gente tem ali uma construção de um projeto, literalmente, é um smart learning, onde os alunos eles estão trabalhando em conjunto e discutindo ideias, debatendo conceitos, ao mesmo tempo que o professor ele faz aquela orientação. Depois desse sentido, nós propomos, através de um artigo que está ainda para ser publicado, que ele foi submetido a uma revista, agrupar, talvez, aqui algumas habilidades que serão essenciais para os professores do futuro. Como eu posso dizer o seguinte, os colegas que estão entrando agora, eu creio que vocês entraram nesse PPG com o objetivo de aprofundarem um pouco mais e se tornarem mestres, se tornarem professores, se tornarem criadores de conteúdo, pessoas que vão incentivar a transformação do conhecimento científico no Brasil. Nós estamos diante de um patamar onde não é mais possível que o docente ele simplesmente seja uma figura onde ele tenha um conhecimento central. A figura do gestor, do educador, ele hoje ele passa por uma transformação, onde você tem que ter aquele conhecimento de tecnologia, mas você tem que ter liberdade para trabalhar, você precisa saber gerenciar tempo, comunicar com os estudantes, você precisa saber programar atividades, criar metas, mas, acima de tudo, tem que ter uma comunicação amistosa. Eu trago um pouco aqui do que o professor Moser falou. Aquela formação que nós tivemos 5, 10 anos atrás, que nós tivemos na nossa faculdade, que nós tivemos na nossa formação superior, ela é uma coisa temporária, porque em muitos aspectos ela já está desatualizada. E uma das coisas que eu vejo muito no nosso PPG é isso. Nós temos uma equipe de profissionais que ela é absurdamente complexa, absurdamente aberta e absurdamente direcionada em vários e vários conceitos. Nós temos, então, aqui nesse PPG um projeto, um propósito, alguma coisa que simplesmente pode adicionar muito mais do que simplesmente a construção de uma tese. Como a professora Érica falou lá no início da tarde, nós temos um objetivo de tentar trazer um pouco mais uma pesquisa que é voltada para as necessidades locais. Daqui a pouco vocês vão estar tendo a palestra da Ravena. Por exemplo, Ravena, ela é docente lá no Maranhão. Ela veio para cá e trazia todo aquele conhecimento do local de trabalho dela, e nós tínhamos ali assuntos que iam sendo discutidos no meio de tudo. Então, quando nós falamos assim, o que que, na verdade, devemos focar? Se eu pudesse dar uma dica do foco para ensino em ciência e saúde, seria isso. Se vocês olharem aqui, a pandemia do Covid-19, ela trouxe uma mudança absurda. Antes, mais ou menos, aqui de janeiro, de fevereiro, praticamente os temas de ensino à distância e ensino híbrido, eles eram temas que eles continuavam ali na sua meta, rotineiro. Depois que nós tivemos o crescimento, no caso da pandemia, literalmente, o universo acadêmico ele foi obrigado a se transformar. O universo acadêmico ele foi obrigado a mudar do ensino local para entrar em uma ideia de ensino digital. Aquela resistência que nós tínhamos, como, por exemplo, os cursos à distância eles têm menos qualidade do que os cursos presenciais. Na verdade, nós temos agora que trabalhar no conceito de que tudo acontece à distância. Nós estamos no ensino formal agora, está se cogitando reabrir as universidades, mas com uma pedagogia de um ensino híbrido, onde você começa uma atividade aqui hoje e você vai discutir esse assunto continuando a formação no futuro. Só que, na verdade, até mesmo o próprio conceito do ensino híbrido, ele se transformou. Quando, na verdade, quando você tinha um conceito de vamos começar no espaço local e depois levar o assunto para o virtual. Na verdade, tudo agora está acontecendo assim. Nós temos uma discussão
em um ambiente virtual, e depois essa discussão ela continua se estendendo no mesmo ambiente virtual, onde, na verdade, o período de aula é somente um local onde nós podemos trocar informações, mas essas informações continuarão sendo sintetizadas e discutindo. Então, talvez, se eu pudesse dar algum foco, foi isso que eu aprendi com o meu orientador, o Lauro, que, na verdade, nós estamos em um tempo de transformação. O ensino à distância, as tecnologias digitais, elas vieram para transformar o mundo, e por mais que o mundo não esteja preparado para encontrar com elas, elas vieram e não tem mais um caminho de volta. Esse semestre nós teremos provavelmente um semestre completamente voltado no ensino à distância, no mestrado. Então já é algo que está aberto, é algo que o mundo está em transformação. Então nós já podemos ter pessoas conversando com pessoas do Rio Grande do Sul, pessoas de São Paulo, pessoas do Amazonas. Na verdade, nós estamos vivendo em um tempo de transformação. E esse ensino híbrido, esse ensino à distância, ele está se misturando um pouco com o ensino digital. Só para fechar, eu gostaria de deixar essa frase do Louis Pasteur, que ela fala assim, o acaso só favorece a mente preparada. Então, se você espera que a sua pesquisa ela seja um sucesso, se você espera que o seu projeto seja um sucesso, se prepare. Às vezes, pode ser que você vai estar numa discussão no meio de uma matéria que não tem muito a ver com o foco da sua pesquisa, mas aquele foco, aquela discussão, aquele conteúdo vai ser o que vai trazer, talvez, alguma coisa diferente para que você possa adicionar algo mais no universo acadêmico. Então, caso alguém queira discutir mais alguma coisa, trabalhar com relação ao ensino híbrido, ensino à distância, estamos aí, nosso e-mail é esse, gostaria somente de agradecer, então. Nesse contexto onde o professor Moser fez a fala, a professora Érica, e destacando também esses aspectos, principalmente agora no processo pós-Covid. Então, a gente agradece a sua participação e já aproveito para chamar aí Lauro Genesi, nós vamos fazer uma inversão de programação. Só tem elogios para você, viu, Robert? Mais uma vez, aqui no chat, pelo seu trabalho. Vamos chamar, então, a Hanaila. Vamos ver. Minha filha, você está boa? Seja bem-vinda. Obrigado pela sua disponibilidade. Oi. Você está boa? O áudio está ótimo? Bem. Estamos escutando. Tá. Seja mais se uma... Se eu falhar, às vezes minha internet aqui está ruim, vocês puderem me avisar se falhar aqui, viu? Tá bom. Então, deixa eu fazer a sua apresentação, mais uma vez agradecendo a sua participação. Que será, né, a sua fala terá o título da sua dissertação, Avaliação da Atenção Primária à Saúde na Perspectiva dos Gestantes. Possui graduação em enfermagem pela Universidade Federal de Tocantins, enfermeira obstetra pela CEUPIUBA, mestre em ensino ensino em ciências e saúde pelo UFT, tem experiência na área de enfermagem, com ênfase em enfermagem, atuando principalmente nos seguintes temas, obstetrícia, gestão e saúde de enfermagem. Parabéns, sucesso, e a fala está contigo. Tudo bem. Vou compartilhar aqui. Consegue ver meu slide? Tá. Agora, só colocar no modo apresentação. Isso. Obrigada, professor. Primeiramente, agradecer o convite por participar desse evento. Eu defendi a minha dissertação dia 18 de junho, estou para entregar a versão final. E eu vou falar um pouco da minha dissertação e da minha experiência no mestrado. Vamos começar. Como o professor falou, meu nome é Anaíla. Eu entrei no mestrado na turma 2018/2 e a minha dissertação teve o tema da avaliação da atenção primária à saúde na perspectiva de gestantes. A minha orientadora foi a doutora Ana Kleber Pessoa Borges e o co-orientador foi o doutor Fernando Rodrigues Peixoto Quaresma.
Eu vou passar bem rapidamente a minha apresentação, mas vou pontuar algumas coisas sobre a atenção primária de saúde, que era o principal foco da minha pesquisa. Ela que é a porta de entrada do Sistema Único de Saúde, ela tem a função de ser ordenadora e coordenadora dentro da rede de atenção à saúde. Então, o paciente, ele entra pela atenção primária de saúde e a partir dela ele é encaminhado para os outros setores. Ele deve fazer esse reconhecimento das necessidades de saúde da população e é organizada em 4 atributos essenciais e 3 derivados. O acesso de primeiro contato, a integralidade, a longitudinalidade e a coordenação, que são os atributos essenciais, e os atributos derivados, a orientação familiar, comunitária e competência cultural. E na saúde da mulher, a atenção primária é primordial, que ela tem que priorizar esse cuidado da saúde da mulher, focando na atenção ao pré-natal, parto, puerpério, planejamento reprodutivo, que é o período da mulher que ela mais necessita dessa atenção. E o meu foco principalmente também foi no pré-natal. E Palmas, ela está inserida na região de Capim-Dourado, no Tocantins, e é uma região que apresenta ainda o maior número de óbitos maternos e uma média de 51% de cobertura de nascidos vivos, que tem registro de 7 ou mais consultas de pré-natal no último ano. Foi um estudo descritivo, de abordagem quantitativa. Eu pesquisei em 4 centros de saúde da comunidade, 2 na região sul e 2 na região norte. E eu escolhi elas por conta de ser mais acessível também a equipe e também para mim. Como eu falei, Palmas dispõe de uma rede de atenção à saúde com cobertura praticamente de 100%, com 34 centros de saúde da comunidade distribuídos em 8 territórios de saúde. Tive como critério de inclusão da pesquisa as gestantes que elas estivessem realizando pré-natal no momento da pesquisa no centro de saúde da comunidade escolhido e que assinassem o termo de consentimento. Foram excluídas todas as mulheres que apresentaram qualquer tipo de dificuldade de expressão verbal, que estivessem em regime carcerário fechado ou que referissem a qualquer outro tipo de fonte regulada de atenção à saúde, como a rede privada. A amostra foi escolhida através da amostragem por conveniência, pois o interesse era avaliar o universo dessas gestantes. Foi aplicado 2 questionários, um questionário sociodemográfico e clínico para conhecer melhor essa gestante, e o questionário PCATU adulto, Brasil, que foi feito pelo Starfield e colaboradores, muito utilizado para avaliar a qualidade de atenção primária. E a coleta de dados ela ocorreu entre agosto e outubro de 2019, e os dados foram tabulados e a análise no Stata. Teve resultado um artigo para dissertação e tem outros em construção. Esse, por enquanto, está submetido, ainda não teve a aprovação. Com o nome de Manutenção Primária Saúde na Perspectiva de Gestantes, município de Palmas, Tocantins. O meu estudo, durante a coleta de dados, teve 131 gestantes convidadas, e 38 dessas recusaram, 9 desistiram após dar início à coleta, após começar a ação do questionário, desistiram, e 4 foram excluídas devido a terem referido outro tipo de atenção à saúde. No final, ficou 80 gestantes à amostra, sendo 15 da região da unidade 1 Sul, 32 da 2 Sul, 9 da 1 Norte e 24 da 2 Norte. Eu coloquei esses nomes fantasias para não dar a identidade das unidades de saúde. Como características sociodemográficas, as principais do estudo foi que 87,5% dessas gestantes eram de cor de pele não branca, principalmente eram casadas ou em união estável, tinham principalmente o ensino médio completo, em sua maioria, metade trabalhava e tinha algum tipo de ocupação, outra metade não, 82% delas não recebiam Bolsa Família e a renda era de 1 a 4 salários mínimos, mais ou menos. E a idade entre 18 e 41 anos.
Como características clínicas, eram principalmente gestantes que estavam vivenciando sua primeira gestação, então primigestas. Foi verificado que, em sua grande maioria, 77,5%, iniciaram o pré-natal antes das 12 semanas, esse que é um indicativo de qualidade para o pré-natal. Em sua maioria também não tinham tido nenhum tipo de aborto e nenhum parto. E a idade gestacional foi principalmente em gestantes que estavam no segundo e no terceiro trimestre de gestação. A partir da avaliação também da aplicação do PCA-TUL, a gente teve o resultado dos atributos da atenção primária à saúde, onde o score acima de 6,6 era considerado um alto score, ou uma forte orientação para a atenção primária à saúde, e abaixo de 6,6 era baixo score ou fraca orientação para a atenção primária à saúde. Nesse estudo, verificou-se que o acesso de primeiro contato, da utilização e a coordenação foram avaliados em todas as unidades com alto score, e a orientação familiar só em uma única unidade, que foi na UNSUL, também ficou limítrofe para alto score. Todos os outros ficaram abaixo do satisfatório, abaixo de 6,6. Foi verificado a partir das características sociodemográficas que, em alguns estudos, existe uma menor adequação do pré-natal entre mulheres mais jovens, de pele preta, mutípara, sem companheiro, sem trabalho remunerado, com menos anos de estudo, ou de classes econômicas mais baixas e residentes nas regiões norte e nordeste do país, o que também justifica a avaliação ter sido um pouco mais abaixo, com baixas escolhas. E como eu falei, iniciar o pré-natal no primeiro trimestre de gestação é considerado um dos primeiros passos para um pré-natal de qualidade, de acordo com o sistema de saúde. Como atributos com forte orientação, então o Hartzen fala que um serviço de saúde fortemente orientado para o alcance da maior presença desses atributos, ele se torna capaz de prover essa atenção integral do ponto de vista biopsicossocial. Então, esses três atributos que teve um bom score, que foi acesso ao primeiro contato, longitudinalidade e coordenação, verifica que nesses três quesitos, as unidades de saúde estavam tendo um bom desempenho e tinham uma boa orientação. Então, esse acesso mostra que a gestante ela vê essa unidade como uma fonte de atenção e ela procura ela antes de ir em qualquer outra. E a longitudinalidade demonstrava que essas gestantes elas percebiam um vínculo com as unidades de saúde e também isso verificava que existe uma maior chance de elas terem um aconselhamento pré-concepcional, a detecção precoce da gravidez, o início precoce do pré-natal. Esses que são indicadores também do pré-natal de qualidade. E a coordenação também, quando ela é bem avaliada, é a parte que identifica a necessidade de garantir o acesso a outros serviços. Então, como que essa gestante ela chega na unidade, ela é encaminhada para os outros setores. Então, é através dessa referência e das demais redes que garante essa continuidade na assistência. Já com fraca orientação, a gente teve também o acesso, que tem, apesar dela ver a unidade como a fonte de atenção à saúde, e ela procurar essa unidade, às vezes ela tem dificuldade para conseguir o acesso, devido ao horário, que não o horário de atendimento, geralmente é um horário comercial, de segunda a sexta, das 8 às 18, e geralmente o telefone também às vezes não conseguem o contato, tem dificuldades na disponibilidade de medicamentos, e também pela demora na espera pelas consultas, e a integralidade também, que é a parte que oferece a esse usuário uma clínica ampliada, então oferecer todos os tipos de serviços para atender essas necessidades da gestante. Então ela verifica que ela não tem também acesso a todos esses serviços, alguns serviços ela não verifica que ela já teve acesso ou já utilizou. E a orientação familiar, somente a unidade UNSUL atingiu o valor satisfatório, demonstrando ter um enfoque maior na família. E a orientação comunitária também foi considerada fraca em todas as unidades de saúde.
Então, ela verifica que, às vezes, a unidade de saúde não reconhece nem as necessidades da sua família, como também da comunidade que a rodeia. Então, por isso foi criado dessa forma. E os escolas geral e essencial também não atingiram o ponto de corte, demonstrando também essa fraca orientação para atenção primária à saúde. Esse estudo ele foi tinha o intuito de trazer esse diagnóstico situacional da atenção primária à saúde na visão das gestantes. Então, verificou que eles possuem, em sua maior parte, uma fraca orientação. Então, eles têm necessidades, fragilidades que precisam ser melhoradas. E esse estudo, ele abrange, então, todos os atributos. Então, ele traz em cada uma de suas perguntas um ponto que deve ser trabalhado para poder melhorar ou verificar onde também está acertando para poder dar continuidade na assistência. E, como eu falei, conscientizar também os setores de saúde, como esse nível de insatisfação e essa fraca orientação pode afetar a adesão das gestantes ao pré-natal, assim como a continuidade do seu cuidado e, consequentemente, influenciar na saúde materna e natal do município. E o instrumento PCA-TU Brasil, ele já é um instrumento bastante utilizado para pesquisas. Com gestantes, não tem muitos estudos, e ele mesmo assim mostrou-se bem efetivo para avaliar essas potencialidades e fragilidades na assistência à gestante, o que permite esse direcionamento para a solução dos problemas e fragilidades. Então, é necessário o empenho da gestão, dos profissionais de saúde, e também das usuárias que devem ser mais participativas no trabalho em si, dialogando sobre as suas necessidades. Eu falei um pouquinho do meu trabalho e vou falar um pouquinho da experiência no mestrado. Tive algumas dificuldades na minha coleta de dados durante a pesquisa. Eu tive a sorte, mas assim, eu peguei um projeto que ele já estava aprovado pelo Comitê de Ética, que é uma das maiores dificuldades de nós mestrandos na pesquisa, que é o comitê aprovar a sua pesquisa. Então, eu já passei por essa etapa, eu já estava com a pesquisa aprovada. Minha dificuldade foi durante a coleta, porque eram 4 unidades de saúde e basicamente todos os dias eu tinha que estar indo pesquisar. Então, eu procurei uma equipe de pesquisa e a treinei para poder aplicar o questionário. O questionário também ele é bastante extenso, o PCA-TU, então a gente tinha dificuldade para ter a aceitação também pelas gestantes e teve algumas desistências também. A gente ainda tem também um problema na atenção primária à saúde, como em todos também os outros setores da saúde, é que esse processo de avaliação, às vezes os profissionais, a coordenação, não vem com bons olhos a gente ir lá e avaliar como está sendo o serviço deles. Então, e também não dar a devolutiva para eles. Então, a partir desse trabalho, quando eu finalizei, eu encaminhei para os coordenadores e me coloquei à disposição para a gente conversar sobre os resultados. E também, durante o mestrado, eu tive um contato maior com a pesquisa, porque durante a graduação acaba que a gente, às vezes, não tem tanto contato se a gente não entra em algum tipo de outro programa, como um PET, um PIBIC. Então, às vezes, a gente fica por conta só do nosso trabalho de conclusão. Então, durante o mestrado, eu pude conhecer os diferentes tipos de pesquisa, tive contato com mestres, doutores, tive que fazer bastante leitura e escrita de artigos científicos. Então, contribuiu muito para a minha pesquisa e para a minha carreira profissional. E o maior também problema é a questão do tempo, apesar de a gente ter ali os 2 anos, mas é necessário a gente planejar nossas atividades com objetivos, com prazos, e, como eu falei, não deixar para a última hora, que é um dos nossos maiores pecados. Então, eu tive um mestrado junto com uma outra especialização, então meu tempo já era bem pouco, mas falta a nossa organização realmente, a organização do aluno de pegar, planejar a sua semana, suas atividades, para que as coisas não se acumulem e que no final a gente não precisa ficar correndo atrás do prejuízo. Então é uma dica que eu deixo aí para os que estão entrando. E é isso. Se alguém quiser fazer alguma pergunta,
minhas referências. Muito obrigado, Anaíla, uma brilhante aluna. Até o professor Fernando Quaresma comentou aqui, que também é enfermeiro, que um instrumento da Johnson Hopkins está chegando em Palmas, chegando a Palmas na atenção primária, e vocês fizeram um excelente trabalho. Temos algumas pessoas que estão solicitando, caso você autorize a disponibilização dessa apresentação, por ter tanta aderência e tanto brilhantismo aí. Muito obrigado, muito sucesso, e eu passo agora para o professor Janese fazer a apresentação da Ravena. Eu agradeço e encerro aqui a minha participação nesse evento. Estarei assistindo o professor Pedro Demo na sequência, mas por uma incompatibilidade de agenda, o professor Janese vai apresentar a Ravena, na qual eu já desejo um grande sucesso. Parabéns também pela brilhante trajetória, e acredito que essa mesa dos egressos muito nos alegra e nos dá muita energia. Quando eu digo nós, comunidade, programa pós-graduação em Ensino em Ciências e Saúde, que muitos nos esforçamos todos os dias para a qualidade desse programa. Um grande abraço, boa noite, e passo para o professor Janese apresentar a Ravena. Obrigado, Anaíla. Muito obrigada. Obrigado, professor Sinésio. Obrigado, Anaíla. Obrigado. Muito bom ter a presença de vocês aqui. Muito obrigado. Obrigado, professor Neto, também, por toda a sua contribuição aqui. Obrigado. Tá, então, agora a gente vai dar continuidade, né? Eu vou chamar a Ravena, né, que também é egressa aqui do curso, e vai contribuir com a gente com a sua experiência, a sua pesquisa. Muito obrigado por aceitar o convite, Ravena. É sempre uma satisfação ter vocês aqui. E aí eu vou fazer a apresentação e vou deixar você fazer... Vou fazer a sua apresentação, e aí depois eu vou deixar você apresentar a sua pesquisa. Então, a Ravena, ela é mestre em Ensino de Ciência e Saúde pela Universidade Federal Tocantins, né? Aqui pelo PPGEX. Ela possui graduação em enfermagem pela Faculdade Imperatriz. Ela é especialista em saúde da família e também em enfermagem do trabalho, né? Ela trabalhou na estratégia de saúde da família, né, de alguns municípios do estado do Maranhão, né, na coordenação de imunização, plantonismo do hospital municipal, e também ela tem experiência na área de enfermagem, no controle de infecções hospitalar. E atualmente ela é docente do curso de graduação em enfermagem da unidade de ensino superior da Universidade de Ensino Superior do Sul do Maranhão, né, da Unisulma. Muito Isso. obrigado, e é com você a palavra. Fique à vontade. Muito obrigada, eu agradeço aos professores, né, o convite. E eu vou falar um pouquinho com vocês a respeito do trabalho, mas eu acredito que falou-se muito a respeito do trabalho, e o professor Lauro, quando nos convidou, pediu para nós falarmos para vocês a respeito da nossa experiência com o próprio mestrado. E eu posso dizer para vocês com segurança que existia uma docente antes do mestrado e uma docente depois do mestrado. Essa experiência ela foi muito rica para mim. Como o professor falou brilhantemente na palestra, nós precisamos aprender em conjunto, e essa experiência eu tive no mestrado. Na verdade, eu tive várias, mas essa realmente foi muito forte, porque as nossas discussões eram muito ricas e trabalhar o ensino, né, de verdade, de como ele se desenvolveu ao longo, né, da história e como ele se apresenta outra hoje, e as transformações e todas as outras formas de aprendizagem que não nos eram comuns antes, foi realmente muito importante. A visão de cada um, a visão de cada um em seu lugar de trabalho. Então, assim, havia gente do Maranhão, havia gente do Pará, do Tocantins, pessoas que trabalhavam com a docência, trabalhavam no campo da enfermagem, na odontologia, no direito. Então,
esse programa ele é realmente multiprofissional, porque cada um contribui muito com a sua experiência profissional, com a sua experiência de vida. As discussões eram riquíssimas. Foi um processo que, para mim, foi muito gratificante aprender a respeito das teorias que falam a respeito do ensino. E hoje, quando eu estou em sala de aula e eu estou com os meus alunos e eu consigo trabalhar com eles dentro dessa perspectiva de coisas que eu aprendi no mestrado com os meus excelentes professores e também com os meus excelentes colegas, é simplesmente maravilhoso. Quando eu consigo falar com a turma a respeito de um assunto que eu aprendi no mestrado, e eles já conhecem isso, porque, como também já foi falado, né, anteriormente, hoje, esse mundo tecnológico, ele permite a informação a todos. Então, assim, a gente não pode chegar na sala de aula achando que nós vamos chegar lá arrasando e que ninguém vai saber do que a gente vai falar, e, na verdade, eles já chegam com todas as informações e até mais. Então, nós aprendemos muito. E esse processo, essa diferenciação do próprio processo de ensino, eu realmente absorvi e eu compreendi no mestrado. Quando nós nos formamos e fazemos as pós-graduações, tem a cadeira de docência, e a gente, né, às vezes segue para o ensino superior, porque essa cadeira nos permitiu isso dentro daquela pós-graduação. Porém, eu percebi que nem um milhão de anos é a mesma coisa de quando você entende o ensino, esse processo que é dinâmico, que é vivo, que continua, que se transformou muito e continua se transformando, e que, né, os docentes precisam se desconstruir, se reconstruir e se transformar. Essa pandemia veio mostrar isso, né, que muitos professores acabaram sendo levados para essa nova dinâmica de ensino, meio que forçadamente, em função da crise sanitária. Mas isso, esse novo modelo, essas novas transformações, elas já estavam acontecendo. Algumas pessoas só foram colocadas, assim, de supetão nesse processo. E nós podemos conversar a respeito disso no mestrado e compartilhar cada conhecimento, tanto dentro da sala quanto fora da sala, foi muito importante. Como as colegas falaram anteriormente, nem sempre o processo é tão fácil, porque ele vai demandar tempo, a pesquisa demanda tempo, mas participar do programa, assistir às aulas, trabalhar, contribuir, estudar os textos antes, também demanda. No meu caso, especificamente, eu moro no Maranhão, em Imperatriz, e para poder assistir aula na quinta-feira, eu ia na quarta noite de ônibus, chegava na quinta de manhã, tomava banho, já ia para o UFT, participava da aula manhã, tarde, noite, e no outro dia também. Assim, era cansativo, claro, mas foi muito gratificante. Eu não me arrependo nem por um segundo. E foi uma coisa que me engrandeceu, tanto como professora quanto pessoa, né? Entre as aulas, nós tínhamos momentos incríveis com os nossos colegas, e isso era muito bom. As discussões, elas não se restringiam somente à sala de aula, né? Aquele ambiente, mas também para fora dele, nos corredores, nos horários de almoço, né? Nos lanches antes das outras aulas. Nós compartilhávamos aquilo que nós conhecíamos, aquilo que nós gostaríamos de entender e trabalhar com os colegas. E em algumas situações, às vezes, a gente saía da própria sala de aula, porque havia uma restrição aqui, e aí o professor dava um jeito e a gente ia para outro ambiente, porque o importante era a discussão. E isso eu consegui compreender e me faz muito feliz. Eu sei que eu ainda preciso aprender muito, claro, mas eu acredito que eu cresci como docente, que eu me tornei uma docente melhor mesmo com o programa. Eu aprendi mais a respeito da pesquisa, com o desenvolvimento da dissertação, mas eu também aprendi mais sobre o processo de ensino-aprendizagem e também como aluna, né? Porque a gente volta ao papel de discente
e acaba tendo outra perspectiva. Já havia alguns anos que eu estava na docência antes do mestrado, e eu consegui entrar e ter uma outra perspectiva, lembrar de como é, né, ser discente, ter as nossas demandas pessoais ali naquele processo de aprendizagem, querer muito e às vezes ter limitações, né, por exemplo, correr com uma coisa, correr com a outra, o cansaço do trabalho junto com o cansaço de casa, e ter ali naquele momento de discussão, não um peso, mas um alívio. Essa era a impressão, assim, o sentimento que eu tinha nas aulas, né? Eu agradeço muito a todos os professores por essa experiência maravilhosa. Eu, em especial, o professor Kelber, né, que foi meu pai na graduação e continua sendo, inclusive, né? É, vai ter como me aturar para sempre também, como eu disse com a Érica. E o professor Carlos também, que também me ajudou muito nesse processo, né, a entender um pouco mais a respeito da saúde mental. Então, assim, eu agradeço especial esses dois homens incríveis que me ajudaram muito no meu percurso e para além dele também. Mas é, o que eu tenho para compartilhar, para além da apresentação da dissertação, que eu vou mostrar para vocês, o tempo está até encerrando, é que eu sei que às vezes vai ficar cansativo, porque a vida, né, tem sido, agora nós temos essa situação de pandemia, então está todo mundo se adaptando, não só nessa questão do ensino, mas enfim, vários outros aspectos de sua vida pessoal, mas não desistam, é uma experiência que vale muito a pena. Às vezes a gente vai cansado e quando chega lá a gente descobre que teria se arrependido tanto se não tivesse ido, né, perdido aquela oportunidade, que esse processo de discussão é incrível, a gente aprende muito com o colega, a gente aprende muito em conjunto, e isso é muito importante. Então, assim, na minha perspectiva pessoal, é o que eu tenho para compartilhar para vocês, né, que vale a pena e que é incrível. Essa experiência de mestrado em ensino é incrível, e eu na verdade, recomendaria para todo mundo que gosta da docência, que tem vontade de ser docente, porque a gente se descobre de novo, e de novo, e de novo dentro daquele processo, e vai continuar se descobrindo e entender por que, que a gente, né, passa por tantas transformações e continua passando, e que esse processo é muito legal. Então, sobre a dissertação, deixa eu compartilhar aqui com vocês rapidinho. Estranho. Eu não estou conseguindo compartilhar só a apresentação. Oi, Ravena. Você conseguiu ir em share screen? Aí ele aparece aí, tem que dar ok. Uhum. Aí eu acho que tem três opções, escolha do meio. Isso. Janela de aplicação. Só aparece o navegador. Ah. Que no meu caso é o Google Chrome. Tá, então tenta o outro. Isso, outra opção. Separador de Chrome também, não, só aparece as abas do Chrome. E no ecrã inteiro só aparece o próprio Chrome. Talvez se eu conseguir, deixa eu tentar pela própria apresentação. Pronto, está aparecendo aqui. Oh, excelente. Agora, foi para apresentar. Para apresentar. Isso, continua. Oi? Vai. Então, o tema é o ensino de oncologia na graduação em enfermagem na região norte do Brasil. Esse tema ele foi muito interessante de ser trabalhado, porque hoje nós temos novas demandas de serviço em saúde, e, né, eu sentei com o Kelber e nós, né, decidimos juntos trabalhar este processo e entender como essa adaptação dos currículos ela estava acontecendo na região norte, né? É um trabalho que eu fico muito feliz em dizer que o artigo dele foi aprovado em uma revista de ensino, que é Ensino em Revista, que é uma excelente revista da área, então eu fico muito feliz, né, de a gente conseguir compartilhar com o mundo científico as nossas descobertas dentro do programa.
dentro de um contexto, o estudo ele foi feito a partir da ideia de que o perfil epidemiológico brasileiro ele vem se modificando. As doenças crônicas não transmissíveis, elas vêm aumentando o perfil de morbidade da população, em especial o câncer. Espera-se que esses valores aumentem ainda mais. Então, levantou-se a ideia a respeito de como o ensino da graduação dos enfermeiros, na sua formação inicial, estavam sendo preparados para essa nova demanda de saúde. Né? Então, os objetivos do trabalho foram investigar de que forma o ensino da oncologia vem sendo trabalhado na formação inicial do enfermeiro nas instituições de ensino superior públicas da região norte do Brasil, avaliar as matrizes curriculares e projetos pedagógicos dos cursos de graduação em enfermagem, verificar o desenvolvimento das novas demandas no exercício da profissão preconizados pelas DCNs do curso de graduação em enfermagem e elaborar um plano de disciplina voltado ao ensino da oncologia, tendo como base as análises dos materiais pesquisados. Então, nós conseguimos observar que a região norte tem várias instituições de ensino públicas, no universo de 19, porém, que continham cursos de enfermagem, seriam, né, no total 13 campus, entre, né, universidades que possuíam mais de um campus. E foram incluídas, né, na pesquisa aquelas que tinham disponíveis online o PPC ou a matriz do curso. Essa matriz ou PPC também foi solicitada por e-mail para aquelas que não tinham disponibilizadas nos seus sites. E como critério de exclusão, eram aquelas que estivessem com cadastro constando como descredenciada em desativação ou extinção voluntária, né, de registro no MEC. Assim, nós tivemos uma amostra de 13 campos. O instrumento de coleta de dados foi o roteiro de análise documental e a metodologia de análise foi a análise de conteúdo da Bardam. Então, como resultado, nós obtivemos que, dentre todas as instituições pesquisadas, nenhuma possuiu a disciplina de oncologia de maneira obrigatória ou específica. E isso traz a necessidade de repensar a maneira como esse enfermeiro, que é visto como generalista, vem sendo preparado para um perfil de morbidade que é nacional. Né? Essa mudança, essa falta de, talvez, adequação dos currículos de enfermagem para as novas demandas de saúde da população. Né? E trabalhar, então, em cima, né, de projetos de adequação para preparar esse discente, que depois será um enfermeiro, para atuar diante da realidade de saúde. Não havia disciplina específica de oncologia, foi observado que algumas instituições tinham disciplinas que continham conteúdos que se relacionavam à oncologia, como saúde da mulher, que trabalhava a prevenção do câncer de colo de útero e câncer de colo de mama, patologia, que falava a respeito, né, do desenvolvimento oncológico. Porém, observou-se que havia uma fragmentação desses conteúdos e não havia uma integração de saberes entre eles. Então, trabalhava-se a oncologia nessas instituições somente de perspectivas isoladas, e não a oncologia como um todo, ou oncologia em diferentes esferas, né, de vida, em diferentes ciclos de vida e diferentes perspectivas, tá? Assim, a partir do que foi analisado, observou-se que seria interessante trabalhar essa nova perspectiva dentro da graduação dos enfermeiros da região norte, né, onde esses currículos geralmente trabalhavam a formação do egresso de maneira fragmentada, fazendo-se assim imprescindível repensar a maneira como isso vinha sendo trabalhado para capacitar este enfermeiro a atuar numa nova realidade. Essas são as minhas referências. E eu finalizo a apresentação. Deixa eu ver se eu consigo aqui. Eu finalizo a apresentação. Parou de compartilhar a tela? Já parou. Agora então, tá só eu então, eu finalizo a apresentação para não tomar o tempo de apresentação do professor Pedro, mas eu agradeço a oportunidade e
O que eu realmente gostaria de compartilhar com vocês, para além do assunto da minha dissertação, é realmente a experiência que eu tive como pessoa e como profissional dentro, né, do mestrado e o que isso impactou na minha vida. Avena, muito obrigado. Aqui no chat tem muitas mensagens de carinho, mensagens de admiração pelo seu trabalho, de elogio dos professores, dos seus professores aqui, né, que eu, alguns que eu conheço, alguns colegas também. É, a gente fica muito feliz porque você fala da docência, dá para sentir o amor que você fala. Isso é muito bom. A gente fica muito feliz e que você, como professor... É, Fernando colocou, tá, pelo jeito está fazendo a diferença lá, né? A sua pesquisa também foi bem diferente, não é à toa que foi aprovada, e a gente parabeniza e agradece muito pela participação aqui, já deixo o convite aberto para outros momentos. Obrigada, muito obrigada pelo convite, é sempre um prazer estar junto com vocês. Muito obrigado, então, e um abraço aí para seus professores e orientadores. Até mais. Tá. É, pessoal, agora a gente vai para a palestra do professor Pedro Demo, né? E essa palestra vai ser mediada pelo professor Leandro também. O professor Leandro é professor do PPGEX aqui, né? Do Programa de Pós-Graduação em Ciências. Em Ciências e Saúde, tá? E aí a gente vai ter também uma diferençazinha no... Na verdade, um intervalozinho aí na página, né? Então, continue na página aí da UFT, UFT Oficial, que daí a gente vai já entrar, é só porque a gente precisa fazer um ajuste de tela, tá bom? Então, assim, é 15, 10 minutos no máximo, a gente já retoma aqui com o professor Pedro Demo, né? O professor Pedro Demo tem uma larga escala aí de pesquisa, né? Uma longa experiência e, como vocês já perceberam até agora, são palestras, né? São momentos muito enriquecedores, momentos que trazem uma nova luz para a realidade educacional brasileira, né? Para a pesquisa, e a gente aguarda vocês. Só 10 minutinhos, viu? Não, 10 minutinhos só para tomar uma água, viu? Já já a gente volta.